Necrofoni. Aumentando a minha dor, do pranto dos
Jesus, já são 3 horas. Eu vou-me embora. Ah, mas já? Já. Virei amanhã. Ou depois de amanhã. Não sei se fazes bem. O doente é um solteirão. E a casa não tem senhoras. E sua mana? É, a minha mana. Ela há de vir pra cá passar uns dias. Mas não há de ser antes de sábado. Braz, eu já estou velha, Braz, muito velha. Ninguém mais repara em mim. Mas para cortar as dúvidas, virei com o Nhonhô. Nhonhô. Ele morfa-se da morte do mundo. Porque sabe que não deixa nada. Thank you.
Eu, Pascuala, com as minhas mãos, já abri a porta do mundo a uma geração inteira de fidalgos. Digo mais para não parecer orgulhoso, mas não me admira nada que Deus o destinasse a um bispado. Nada impossível. Que diz você, Mano Bento? É, ele será o que Deus quiser. Nhonhô, diga para essa senhora como se chama seu padrinho. Meu padrinho, excelentíssimo senhor Coronel Paulo Vaz Lobos, Souza Rodrigues de Matos, é minha madrinha, excelentíssima senhora Maria Luísa de Souza Rodrigues de Matos. É muito esperto, seu menino. É, muito, muito esperto. Garoto esperto, muito esperto, muito. Ah, brejeiro, brejeiro. Ah. Cala a boca, cavalo, não fala! Pra frente! Empina! Sou uma senhora caseira e modesta. Apesar de abastada. Tenho as trovoadas e a meu marido. Meu marido é meu Deus. E doutrino meu Brás a meu modo. Fazendo decorar preceitos e orações. Isto, em minha família, chama-se prudência. Como é o nome do seu padrinho? Paulo Vaz Lobos. Lobos César de Andrade. Está errado, Brás. Brás, está errado. O nome da sua madrinha? Paulo Madrinha, é senhora Maria Luísa. Dona Maria Luísa. Maria Luísa. Souza Rodrigues de Matos. Fala direito, menino! Fala o nome do padrinho. Não, fala! Fala, Brás! É a padrinha... Padrinha? Vai, corta. Mas isto não é um jantar, é um tedeum. Soube de suas qualidades de fazedor de mote. Quando eu vi o Defonso, eu elogiou e eu não pude calar, né? A senhora diz isso porque nunca ouviu o bocage. O bocage que eu ouvi no fim do século passado em Lisboa. Aquilo sim. Que facilidade. Que versos. Tivemos lutas de uma ou duas horas no botequim do Nicola. A glosarmos em meio a palmas e bravos. Imenso talento de bocage. Era o que me dizia há dias a senhora duquesa de Cadaval. Recebi cartas de Luanda. Vem negros por aí. Estou querendo comprar umas 40 cabeças. Mas se estiverem bem de saúde, mais. Thank you.
Dinka foi o imperador do Brasil, o rei do Brasil. Zangada com o senhor. Mas por quê? Por quê? Eu sei por quê. Porque é minha sina. Às vezes eu creio que é melhor morrer. Deixe-me. Mas ninguém nos vê. Morrer, meu anjo. Mas que ideias são essas? Você sabe que eu morrerei também. Mas o que digo? Eu morro todos os dias de paixão e de saudade. Não chore. Ih, olha o doutor Vilaça beijando a dona Eusébia. Gostaria de ir numa ceia de moças no Cajueiro, Braz. Eu fui também. Então, divirta-se, Brás. De época o filme? Não, eu não sei como é trabalho de época. Ué, você falou de época, a gente fez um negócio forte. Ele não pode ficar levantando a minha saia. Ele pode perfeitamente, ele pode me comer assim. Mas não pode aparecer a calcinha, que a minha calcinha é de lycra, a minha calcinha não é de época. Pois é, não podia aparecer a calcinha dela, entendeu? Vamos botar outra. Minha cueca também, tudo não pode chegar com o não, e combinar, quem vai deitar por cima de mim? É que ela pesou muito. Eu pesei. Não, mas aí, entendeu? Mas aí não resolve o problema, minha cueca. Eu puxo a calcinha pra cima. Vamos lá. Tá, mas eu não vou tirar a calça. Mas pode comer assim, fica muito mais de época. Mas também passa isso aí. Vamos lá. Vamos
Só tá certo, corta já. O que eu quero dizer é que a testa mais bela do mundo não será menos bela se a cingir um diadema de pedras preciosas. Nem menos bela, nem menos amada. Marcela, por exemplo. Marcela, que era bonita, Marcela amou-me. Amou-me. Marcela amou-me durante 15 meses. 15 meses. E 11 contos de réis. Ah, desta vez vais para a Europa. Vais cursar uma faculdade. Coimbra, provavelmente. Quero de um homem sério. E não um arruador por aí. Um gatuno. Gatuno, sim, senhor. Que nada mais é do que um gatuno. Um filho faz uma coisa dessa. Peralta, olha aqui. Veja, é assim que um homem deve zelar pelo nome dos seus. Tá vendo? E você não faz nada. Pensas o quê? Meus avós e eu ganhamos dinheiro como? Andando pelas ruas, vadiando, em casa de jogo? Não, senhor! Pilintra! Ou toma juízo ou vai ficar sem coisa alguma! Meu pai descobriu tudo. Eu tenho que ir para a Europa daqui a 3 dias. Vens comigo? Daqui a 3 dias? Aham. Vou. A cidade me atestou em pergaminho uma ciência que eu estou longe de trazer arraigada em meu cérebro. Thank you.
Guadalupe. Impóblitos é de Cagarita Domini. E repetia, lento, arrastado, medonho, futunque, catina. Causa espanto, muito espanto. A infeliz padece de um modo cru. Porque o cancro é indiferente às virtudes do sujeito. Quando rói, rói. Roer é seu vício. Eu sinto que estou prestes. Contudo, era eu, nessa época, um fiel compêndio de trivialidade, de presunção. Talvez espante ao espectador a franqueza com que realço e exponho a minha mediocridade. Advirta que a franqueza é a primeira virtude de um defunto. Não há nada tão incomensurável como o desdém dos finados. Vida. Meu filho, conforma-te com a vontade de Deus. Já me conformei, pai. Já me conformei.
Olha, trago comigo uma ideia, um projeto. É que, ou melhor, digo de tudo. Sim. Eu trago dois projetos, entendeu? Um lugar de deputado e um casamento. Um deputado e um casamento. Hein? Aceitas? Mas, pai, eu não entendo nada de política. E quanto à noiva, bom... Pai, deixe-me viver como um urso que sou. Mas os ursos também casam, né, meu filho? Bom, pois então traga-me... Traga-me uma ursa. Olha, a ursa maior. Olha, não saio daqui sem uma resposta definitiva. Definitiva! Virgílio, és tu, meu rapaz. O nome da tua noiva é justamente esse, Virgínia. Era clara, muito clara. Faceira, faceira, ignorantona e pueril. Cheia de uns ímpetos misteriosos. Muita preguiça. E alguma devoção. Ou talvez medo. Creio que medo. Piu, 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 piu. Galinhazinha. Piu, piu, piu. Virgília? Sim, senhor. É o nome da moça. Um anjo, meu pateta. Um anjo sem asas. Já imaginou? Uma moça mais ou menos... Dessa altura, assim, uma gracinha, sempre viva com um açougue, sabe? Com os olhos lindos, uma beleza. É filha do Dutra. Que Dutra? O Dutra, conselheiro Dutra. Não conhece, meu filho? É uma influência política. Vamos lá, Brás. Aceitas? Eu estou disposto a aceitar as duas coisas. Né? A candidatura... E o casamento? Contanto que... Contanto que? Bom, contanto que eu não seja obrigado a aceitar as duas coisas. Eu creio que eu posso ser, separadamente, não é? Um homem casado, não é? É. Ou um homem público. Bom, é, mas acontece que geralmente os homens públicos são casados. Mas não vamos atrapalhar nada, se quer dizer assim, tudo bem, tá certo. Fica assim, afinal, a noiva e o parlamento são a mesma coisa. Mas saberás depois. Contanto que... Contanto que... Ah, meu Brasil. Contanto que não fiques aí triste, obscuro, inútil, paradão. Não quero isso. Teme obscuridade, Brás. Foge do que é ínfimo! Tá. Está bem, meu pai. Aceito o diploma, aceito o casamento, aceito tudo. As duas Virgílias? As duas. Que ótimo! Tá. Ah, meu filho! Tá. Meu filho! Desce comigo. É, dessa manhã eu vou fazer primeiramente uma visita à dona Eusébia. Ah, aqui? Eusébia. Você machucou o pé? Não, senhor. Sou coxa de nascença. Ah. Thank you.
que bonita, se coxa? Por que coxa, se bonita? Agora é de veras. Posso ir, enfim? E o conselheiro Dutra? Algum ajuste prévio de casamento? Nenhum ajuste. Há tempos conversando com ele a teu respeito, confessei-lhe o desejo que tinha de te ver deputado. E imaginei que se casasse com a filha dele, mais depressa serias deputado. Só isso? Só isso. Salve, Bento! Salve! Que prazer. Um prazer. Muito prazer. Vamos entrando, vamos entrando. Por favor, por aqui, por aqui. Não sabes, Bento, quando, como ando irritado com a impunidade, um descalabro público. Como se rouba nesse pobre país? Acho, contudo, a candidatura de seu filho legítima. Ótimo. Quero lhes apresentar minha esposa, minha filha Virgília. Vamos entrando, vamos entrando. Cometesse uma pouca vergonha, arrancava-lhe uma víscera, operava-o. Cáspide! Pois é, o meu cavalo empacou e um amigo deteve-me numa conversa. Me viu? Tão linda? Nunca. Aguenta, Braz. Espera por outras aragens. O Lobo Neves, você sabe, é apoiado por grandes influências. Ceda. Quando você será ministro? Pela minha vontade, já. Pela dos outros, daqui a um ano. Promete que algum dia me fará baronesa? Marquesa.
Porque eu serei marquês. Ela comparou a águia ao pavão e elegeu a águia, deixando o pavão com seu espanto, seu despeito e 3 ou 4 beijos que lhe dera. Talvez 5 beijos que lhe dera. Mas, afinal, essa casa pouco mais pode valer do que 30 contos. Demos que valha 35. Não, vale 50. A Sabina sabe que custou 58. Se essa vale 50 contos, olhe bem, Brás. Quantos não vale a que você deseja para si? A do campo. Oh, não fale nisso, Cotrim. Trata-se de uma casa velha. Velha! Ué, parece-lhe nova, aposto. Ora, mano, deixa dessas coisas. Podemos arranjar tudo em boa amizade e com lisura. O Cotrim, por exemplo, não aceita os pretos. É somente o boleiro do papai e o Paulo. Quanto à prata, creio que não libertou a prata. Prata que foi do meu bisavô, Luiz Cubas. Quanto à prata, eu não faria questão nenhuma, se não fosse o desejo que sua irmã tem de ficar com ela. E acho-lhe razão. Ah! Você é solteiro, não recebe, não... Ué, mas posso casar? Casar? Casar pra quê? Mas como casar? Ô, oh, Sabina, Sabina. Obrigado. Por quê? Obrigado nada. Por que obrigado? Não cedi, não cedi, não cedi nada. Não, não cederei coisa nenhuma. Não. Ué, cede? Deixa, deixa, Cotrim. Quem sabe não quer ficar também com a nossa roupa do corpo. É só o que falta. Não falta mais nada. Quer a Sérgio, quer o boleiro, quer a prata, quer tudo. Olha, Brás, é muito mais sumário citar-nos a juízo e provar com testemunhas que Sabina não é sua irmã, que eu não sou seu cunhado e que Deus não é Deus. Faça isso e não perde nada, nem uma colherinha. Ora, meu amigo, outro ofício. Ah, está bem, Cotrim. Ah, estou muito agastado. Bom,
Vamos dividir a prata. Mas a quem caberá o bule? E a quem caberá o açucareiro? Nós cedemos o Paulo e os outros pretos na condição de ficar com a prata. Isso nunca. Não faça esmolas. Arma, virum, gué, can, no. Meus filhos, lembrem-se que meu irmão deixou um pão bem grande para ser repartido por todos. A questão não é de pão, é de manteiga. Pão seco é que eu não engulo. Mas por que não serei melhor deputado e melhor marquês do que Lobo Neves? Eu valho mais, muito mais do que ele. Já meditaste alguma vez no destino do nariz, caro espectador? Quem chegou de São Paulo foi a minha prima, Virgília. Ah, só hoje eu soube de uma coisa, seu Mangabão. O que foi? O que foi? Ora, você quis casar com ela, não? Ideias, meu pai. Quem lhe contou? Ela mesma. Falei-lhe muito de você e ela, então, contou-me tudo. Não basta a exibição. É preciso afrontar. Não basta ser feio. É preciso ser horroroso. Não basta o humor. É preciso escárnio. Que país, Braz? Que país? O nosso Brasil é de assombrar e assombrar-se. Ele entendeu o que eu quis dizer. Está muito calor aqui. Vamos ao terraço. Não, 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 não. Pode constipar-se. É, vamos à outra sala. Seus escritos políticos. Os literários não pude entender. Os políticos eram excelentes, bem pensados e bem escritos. Parabéns, Brás. Comigo. Ai, um livro perdeu a Francesca. Cá foi a valsa que nos perdeu. Não seja bobo, Cotrim. É um escândalo. Um escândalo! Vamos embora.
Aposto que me não conhece, senhor doutor Cubas. É? Não, não, não me lembro. Sou o Borba, o Quincas Borba. Eu não preciso contar-lhe nada, você adivinha tudo. Uma vida de misérias, de atribulações, de lutas. Lembra-se das festas em que eu figurava de rei? Né? Que trambolhão. Olha aí, acaba o mendigo. Olha, procure-me, eu poderia arranjar alguma coisa? Não é o primeiro que me oferece alguma coisa, não sei se será o último que me não fará nada. Pra que eu nada peço? Eu nada peço. Só dinheiro, dinheiro sim. Dinheiro porque é preciso comer. As casas de pasto não criam, nem as quitandeiras. Inferno, diabo, todos os diabos. Olha, ainda hoje não almocei. Não? Não, eu saí muito cedo de casa. Sabe onde eu moro? No terceiro degrau das escadas de São Francisco, à esquerda de quem sobe. não precisa bater na porta, não. Casa fresca, extremamente fresca. Pois é. Sai cedo e eu ainda não comi. Olha aqui. Tome aqui. Tome aqui. Inoxigno, vixe! Desde há muito tempo tu vejo uma nota de 5.000 reais. Pois é, pois está em suas mãos ver muitas outras. Sim. Trabalhando. Mas eu não quero trabalhar. não vá embora. Sem primeiro lhe ensinar a minha filosofia da miséria. Magnífica. Mas o senhor se trata, hein? Deixa eu ver, hein? Joias, que beleza, hein? Roupa fina, elegante. Compare o seu sapato com os meus. Que diferença, hein? Pudera não, né? O senhor se trata. E as moças? Hã? Como é que vão elas? Tá casado? Não, não. Nem eu. Eu moro ali na rua. Não quero saber onde mora. Não quero saber onde mora. Se alguma vez nos virmos, dê-me outra nota de 5.000 reais. Uhum. Mas permita-me que a anão vá buscar a sua casa. É uma espécie de orgulho. E agora, adeus. Eu vejo que está impaciente. Uhum. É? E obrigado. Deixe-me agradecer ali mais de perto. O mundo me condena e ninguém tem pena, falando sempre mal do meu nome, deixando de saber se eu vou morrer de sede ou se eu vou morrer de fome. Mas a filosofia hoje me auxilia a viver indiferente assim. Nesta prontidão sem fim, vou fingindo que sou rico, pra ninguém zombar de mim. Não me incomoda que você me diga que a sociedade é minha inimiga. Ah, e lá se foi a lembrança do Quincas Borba, escrófula da vida, andrajo do passado. Que me importa que existas, que moleste os olhos dos outros, se eu tenho 2 palmos de um travesseiro de vinho para fechar os olhos e dormir. Esse meu relato é como o dos ébrios, que não à direita, à esquerda, andam, param, resmungam, urram,
gargalham, ameaçam o céu, escorregam e caem. E caem. Já sei. Agora vai ler Cícero. Cícero? Pois então. Seu mano é um grande latinista. Ele traduz Virgílio num relance. Eu disse Virgílio e não Virgília. Não confunda. Arma virum quecano. Arma arma virum quecano. Virgílio. Você quer que eu lhe diga uma coisa? Não faça essa viagem. Suporte a ausência que é melhor. Brás, cuidado tremendo com a opinião pública. A minha nomeação é a do Brás. Vai sair no dia 13. Eu não vou poder aceitar. Meu pai morreu num dia 13. 13 dias depois de um jantar, em que havia 13 pessoas. A casa em que morreu minha mãe era 13. É um algarismo fatídico. O interesse e o cuidado de Virgília pelo Viegas é que ela espera algum dinheiro ou alguma coisa na herança desse. R$30. Quanto? Tem um tostão menos. R$35. Nunca! Veja, são as despesas com a construção da casa, carpinteiros, pedreiros, marceneiros, gabinetes, enfim, o custo do terreno. 38. Nunca! 39. Não, nunca, miserável. Eu ia dar os 40. Agora, agora é tarde. Renasce, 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 ren
Queres um biscoito, mimoso? Dou os biscoitos. Então, achou a minha Lola? Dona Eulália? Hum? Assim, assim. Simpática, não é? Falta-lhe um pouco mais de corte. Mas que coração. Parece uma pérola. Bem, boa noiva pra você. Eu não gosto de pérolas. Casmurro! Dom Casmurro? Hã? Pra quando que tá te guardando? Pra quando tiver caído de maduro, já sei. Pois, meu rico, quer você queira, quer não queira, há de se casar com minha Loló. Como sabe o nobre doutor? Termindo Serpílio. Ah, nobre doutor Termindo Serpílio. Eu dizia que a força de vontade é assim uma vontade da força. Eu lhe entendo. Ontem à noite eu tive uma discussão tremenda comigo mesmo. Foi terrível. Continuo. E eu perdi. Continuo lhe entendendo. Eu sou um homem tranquilo, professor. Já estou com a minha cova comprada. Sábio, sábio da sua parte. Muito sábio. Thank you.
Você não merece os sacrifícios que ele faz. Doutor Machado de Assis, permita-me apresentar estas quatro jovens modernas senhoritas também. Tarsila, Pagu, Anitta e Cecília. Jovens e modernas. A combinação é explosiva. Parece-me que você está enfastiada, que se aborrece, que quer acabar. Justamente. Adeus. Essa é a refeição mais parca da minha vida, Brás. A frugalidade não é necessária para se entender o humanitismo. Meu pensamento é uma peteca. Jogada por Virgília, Lobo Neves, São João, Aristóteles. Eu vou lhe expor a minha filosofia. O mar eterno, Brás, em que eu mergulhei para arrancar de lá a verdade. Os gregos faziam-na sair de um poço. Mas que concepção mesquinha, um poço. É por isso que eles nunca atinaram com ela. Gregos, subgregos, antigregos, toda a longa série de homens tem se debruçado sobre o poço para ver sair a verdade que não está lá. Gastaram cordas, caçambas, alguns mais afoitos foram até o fundo e trouxeram um sapo. Eu não. Eu fui diretamente ao mar. Venha para o humanitismo, Brás. Ou então, quem sabe, até daqui a 2 anos? Paulo, ele diz que é só até fazer as eleições. Sim. Ou então, até breve. Olha que estamos olhando. Quem? Ali.
no sofá. Bom, separemos. Custa muito. Mas é preciso. Adeus, Virgília. Até breve. Queira, quer não, há de se casar. Que belo futuro, um solteirão sem filhos. Sem filhos. Que os vermes roam meu corpo é uma ideia que eu posso suportar. Mas que os filósofos, os mestres da filosofia, roam a minha filosofia, não, me estremece antecipadamente. Brás! Humanitas se agita em teu seio! Arrastré por este mundo la vergüenza de haber sido y el dolor de ya no ser. Bajo el ala del sombrero, cuántas veces embozada, una lágrima asomada yo no pude contener. Y crucé por los caminos como un paria que el destino se empeñó en deshacer. Si fui flojo, si fui ciego, solo quiero que comprendan el valor que representa el coraje de querer. Era para mí la vida entera como un sol de primavera, mi esperanza y mi pasión. Sabía que en el mundo no cabía toda la humilde alegría de mi pobre corazón. Ahora cuesta abajo en mi rodada, las ilusiones pasadas yo no las puedo arrancar. Sueño con el pasado que añoro, el tiempo viejo que lloro. Deus pediu 80 convites. Só vieram 12 pessoas. Só 12. Eu me sinto desamparado. Vieram os que deveras se interessaram por você e por nós. Os 80 viriam por mera formalidade. Falariam da panaceia dos boticários, da inércia do governo, do preço das casas, ou falariam uns dos outros. Mas que viesse. Que viesse. Thank you.
Então, doutor Fanfarrão Minésio, o senhor não me considera doido? Raros homens terão tanto juízo quanto o senhor. Bom, então Quincas enganou-se. Redondamente. Ao contrário, se é seu amigo, peço-lhe o seguinte, que o distraia. Que justo, Celso, parece-lhe. Um homem de tamanho espírito. Um filósofo. Exatamente. A loucura entra em todas as casas. Há de lembrar-se daquele famoso maníaco de Atenas que supunha que todos os navios entrados do Pireu eram de sua propriedade. Ora bem, há em todos nós um maníaco de Atenas, um louco do Pireu! O cristianismo é bom para as mulheres e para os mendigos. O paraíso cristão é um digno rival do paraíso muçulmano. E quanto ao nirvana de Buda, é uma concepção para paralíticos. Perdeu saudade, até que assim é bom pro cabra se convencer que é feliz sem saber, pois não sofreu. Porém, se a gente vive a sonhar alguém que se deseja rever, saudade doce aí é ruim. Eu tiro isso por mim, que vivo doido a sofrer. Ai, quem me dera voltar pros braços do meu xodó. Saudade assim vai roer, amarga que nem giló. Mas ninguém pode dizer que me viu triste a chorar. Saudade, o meu remédio é cantar. Saudade, o meu remédio é cantar. Recordando o passado, hein, seu Manganão? Viva o passado! Você, naturalmente, foi reintegrado no antigo emprego, não? Salta, pilintra! Salta! Por que não fui ministro de Estado? É um verdadeiro desatino fundar um jornal oposicionista, provocar o governo sem necessidade, quando podia... Eu não quero mendigar uma cadeira no parlamento. Só quero derrubar o ministério. Publicarei o jornal. Posto não milite em nenhum dos partidos em que se divide a pátria, acho conveniente deixar bem claro que não tenho influências, nem parte direta ou indireta, no jornal de meu cunhado, o Dr. Brás Cubas, cujas ideias e procedimento político reprovo inteiramente. O atual ministério, como aliás qualquer outro composto de iguais capacidades, parece-me destinado a promover a felicidade pública. Thank you.
Thank you.